Fala galera, bom dia, muito bom dia, Adel com vocês aqui, dia 24 de fevereiro de 2021. Mostrar aqui o resultado de ontem, né, do Robo Hyper Trader do nosso amigo Rodrigo Mateus e com setup em desenvolvimento o Dragon 1.0, onde aqui ó, dia 23 de fevereiro, né, começou com a sequência de wins. Né? Sequência, depois tomou um lozinho aqui de R$ 24, depois veio um win, depois veio outro de R$ 23, depois ele veio recuperando, recuperando, aquela recuperação marota, um winzaço aqui, né, de R$ 47, e finalizamos aí às 12 horas e 40 minutos. Finalizamos batendo a meta dele é R$ 50 diário e finalizou aí com R$ 52 de ganho. Ok, galera? Beijão aí pra vocês, tenham um bom dia. A vitória é certa e vamos que vamos. Ó, deixa eu só lembrar uma coisa: me sigam aí no canal, tá ok? E dê aquele like maroto. Grande abraço.